Oi, gente linda, tudo bem com vocês? Olha, espero muito que sim comigo. Tá tudo ótimo. Gente, se vocês, assim como eu, amam perfumes e fragrâncias importadas, vocês estão no canal certo. Portanto, bem-vindos. Gente, eis-me aqui para um vídeo muito especial, pelo menos especial para mim. Hoje eu trouxe aqui para o canal os meus perfumes que eu considero joias. Sim, gente, joias realmente muito preciosas para mim, tá bom? Espero que vocês gostem. Então, sem muito blá blá blá, bora logo começar esse vídeo. Vem comigo! Sim, eu sou uma amante confessada da perfumaria. Eu não vivo sem perfumes. É uma coisa que nasceu comigo, é um sentimento muito mais forte do que eu. E, enfim, vocês sabem desse amor, né? Eu estou aqui sempre para compartilhar o amor que eu tenho às fragrâncias. E hoje, gente, eu trouxe pra gente um vídeo muito especial. Eu trouxe alguns perfumes, alguns que eu considero verdadeiras joias da minha coleção, não somente pelo preço, tá bom? Sim, são perfumes relativamente caros, mas muito também por conta das fragrâncias. São fragrâncias muito especiais, muito lindas, fragrâncias que me emocionam, fragrâncias que, quando eu as uso, me transportam para outro. Para outra região, para outro lugar, para outra dimensão. Eu acho que somente as pessoas que realmente amam perfumes vão me entender. Então é isso, selecionei algumas fragrâncias que são realmente joias da minha coleção. Começarei por um perfume italiano, uma marca muito famosa, uma marca de nicho, com certeza, e que faz fragrâncias, gente, excelentes. Eu, em particular, tenho um amor por essa linha de perfumes, e eu trouxe um perfume hoje que, quando eu senti a primeira vez, eu me emocionei. Uma fragrância doce, mas um doce sofisticado, e aí não teve jeito, se transformou-se em uma das joias aqui da minha coleção, e eu estou falando de Itálica, da linha de perfumes Casa Moratti de Sir Geoffrey. Pois é, bom, vocês já devem ter visto aqui que eu tenho alguns perfumes dessa linha, tem outros também que ficam aqui na parte de baixo, mas hoje eu queria falar do Itálica, que vem, gente. Nesses, como é que fala? Nessas caixas que parecem muito mais livros, né? E aí junta-se então a minha paixão por livros e por perfumes ao mesmo tempo. Itálica, foi um dos perfumes da linha Casa Moratti, tá bom? Que é essa linha que eu falei com vocês que vem homenageando essa perfumaria, que foi uma perfumaria muito famosa aqui da Itália, e a Casa Sir Geoffrey homenageou Casa Moratti com essa coleção linda. E os perfumes vêm aqui dentro, ai, gente, muito bem acomodados. E lindos. Bom, vamos falar um pouquinho do frasco, né? Olha que lindo esse frasco. Deixa eu ajeitar tudo aqui bonitinho, porque senão eu não consigo gravar, né, gente? Tem muito objeto aqui. Olha que lindo, gente. É a versão pequenininha, porque esses perfumes são muito caros. Mas eu também, como tenho muitos perfumes, sempre prefiro ter as versões menores, tá bom? Pra eu ficar mais tranquila, pra eu proteger também as fragrâncias. Vamos lá, considerações borrifísticas do Itálica. Vem cá comigo, menine. Nossa, que lindo! Ai, gente, que joia! Ai, que cheiro bom, que cheiro. Bom, um cheiro chamativo, tá, gente? Ó, com poucas borrifadas já tomou conta aqui do espaço. Itálica é um perfume que vem muito amendoado. E eu tenho uma sensação muito interessante porque esse perfume me lembra amêndoas acerejadas. Aquela velha história que eu sempre falo com vocês. Quando as amêndoas vêm trazendo um cheirinho de cereja. E eu já sinto isso logo de saída nesse perfume. Um perfume muito lactônico. Nós percebemos a nota de leite que vem deixando todas essas amêndoas muito mais cremosas. Um leve toque de açafrão, deixando essa combinação de notas doces, cremosas, um pouquinho picantes, um pouquinho metálicas, um pouquinho amarguinhas, né? Um perfume que tem toffee, que é essa bala acaramelada junto com a baunilha. Gente, linda, linda essa sensação. E um fundo, amores, de muito almíscar e de muito sândalo. Eu sinto
Eu acho que eu sinto mais sândalo do que almíscar, tá? Mas um perfume assim, gente, muito cremoso, doce, mas um doce com uma qualidade. Um doce nada enjoativo, mas um doce com muita presença, tá? Para mim tem um cheirinho de amêndoas com um toque de cereja, uma sensação lactônica, baunilhada, cremosa, caramelada. Gente, um perfume lindo, uma joia realmente, tá? Na minha pele, um perfume com uma excelente duração, para mais de 10, 12 horas, e uma projeção, né, uma difusão fragrântica absurda, com um espaço enorme, tá bom? Primeira joia da minha coleção é o Italica da linha Casa Morati, de Sir Geoff. Outra fragrância que eu considero uma joia, que eu sou apaixonada, e aqui sim, um perfume que foi extremamente caro, mas eu acho que valeu cada centavo, sabe? Eu acho que é isso que é importante, a qualidade, a ideia do perfume, né? O design, tudo junto, eu acho que vale realmente o preço que custou. Mas fora o preço, gente, é uma fragrância que te conquista, uma fragrância para quem ama perfumes bem orientais, bem marcantes, muito abaunilhados, especiados. E eu estou falando de Babylon, de Penhaligon's. Bom, gente, olha isso. Uma linha de Penhaligon's que veio homenageando algumas cidades antigas fantásticas, maravilhosas, e eu escolhi Babylon, porque essa fragrância diz muito sobre mim, sobre o meu gosto olfativo. Ai, gente, olha isso, que joia! É uma joia, não é uma joia? Tá um perfume que dispensa comentários a falar da apresentação. Vem cá comigo, gente. Olha esse frasco, que riqueza, que delicadeza, que sofisticação. Ai, gente, realmente uma joia. Eu fico tão feliz quando eu falo sobre essas fragrâncias. Considerações borrifísticas. Nossa. Gente, esse aqui é um perfume que me remete ao Oriente. Tá bom? Que me remete às Arábias, ao Oriente Médio. É um perfume que me dá uma sensação também de uma outra vida. Isso acontece com vocês? Comigo acontece com algumas fragrâncias, e uma dessas fragrâncias é essa. Parece que eu já senti esse perfume em uma outra vida, tá? Devaneios da Titia Gi. Esse é um perfume que sai muito especiado. Muito especiado, noz moscada, açafrão, coentro, especiarias essas um pouco mais amadeiradas, levemente amargas e picantes ao mesmo tempo. E aí nós percebemos que esse é um perfume de baunilha, uma baunilha, gente, escura, uma baunilha dark. Essa baunilha especiada com esse cheirinho um pouco esotérico, né? Porque esse perfume tem um cheirinho de casa esotérica. É realmente aquele cheiro que nós sentimos quando nós entramos nessas casas indianas, esotéricas, justamente isso. A nota que eu mais gosto nessa fragrância aqui é o papiro, ou óleo de cipriol. Por quê? Porque o papiro me lembra muito o cheirinho de um livro mais velho, de um livro antigo. Quando a gente abre um livro, pois é, abre aquele livro antigo e a gente sente o cheiro amadeirado das folhas antigas do livro, né? Gente, lindo! Muito cedro, muito sândalo. E eu acho que o cedro, o sândalo fazem um composite com essa nota de papiro. Ai, e dão essa sensação antiga, quase velha ao perfume. No bom sentido, é claro, né, gente? Misturados com essa baunilha exótica, escura, esotérica e muito especiada. Então, o Babylon na minha pele dura horas e horas, gente. Por quê? Porque é um perfume muito intenso. Eu vou falar que dura 10, 12 horas porque eu não fico mais do que isso sem tomar banho. Não consigo. Nem para testar perfume, gente. Então, assim, para mais de 10 horas e uma projeção também muito, muito boa, mas também é um perfume mais intenso, com a projeção um pouco menos expansiva, o que não quer dizer que não chame atenção demais, tá bom? Amores, fantástico. A qualidade desse perfume é fantástica. Eu estou, assim, muito curiosa com as outras versões, com as outras cidades, né, que foram homenageadas. Mas, a princípio, Babylon é uma das minhas queridinhas, tá bom? Mais uma joia aqui da minha coleção. Babylon, de Penhaligon's. Mais uma joia muito, mas muito preciosa aqui da minha coleção, e preciosa para mim é com certeza esse perfume de uma marca turca bem famosa também.
E uma baunilha, gente, simplesmente linda, maravilhosa. E eu estou falando de Ani, de Nishan, ou Nishan, como eles dizem em turco, né? Bom, vocês conhecem muito bem a marca Nishan, eu tenho certeza absoluta. E esse aqui é o Ani, que é um perfume também que ficou muito famoso, né? Bom, assim vem a apresentação do perfume, maravilhoso, né, gente? Joias, são joias. Não tem outra forma melhor de nós definirmos essas fragrâncias. Deixa eu abrir aqui com cuidado. E aí nós vamos pegar então o frasco que tá aqui dentro. E aqui está o Anne de Nishane. Pois é, gente. Um perfume que, igual falei, ficou muito famoso, né? Assim como o Hacivat, o Anne também ficou muito famoso, principalmente para o lado puxado mais para o feminino, né, gente? São fragrâncias compartilháveis, todas essas aqui. Só que eu acho que o Anne tem essa delicadeza um pouco maior, sabe? Considerações borrificas. Anne de Nishane. Nossa. Gente, ai, que perfume lindo! Que perfume lindo! Pois é, é um perfume. Eu não diria que é um perfume muito fácil, não. As pessoas julgam essa uma fragrância como se fosse a baunilha, a melhor baunilha do mundo. Eu acho que não é bem assim. A gente tem que tomar cuidado com as nossas palavras. Esse é um perfume muito especiado. Gente, esse perfume já sai com algumas especiarias, principalmente com gengibre. A gente já sente esse ardor do gengibre bem de saída. Muita bergamota, uma bergamota linda, gente. Linda na saída desse perfume, que vem misturado então com algumas notas verdes que me lembram um pouquinho uma grama bem orvalhada, sabe? Essa grama assim, ó, bem verdinha, bem orvalhada, bem novinha. Já é a saída desse perfume. Contudo, nós já percebemos que essa é uma fragrância extremamente abaunilhada. E aí nós estamos falando de uma baunilha muito, mas muito especiada e licorosa. Especiada por conta principalmente de cardamomo, tá bom? E licorosa porque vem com uma groselha preta muito marcante. Muito marcante. Um fundo extremamente amadeirado, resinoso, balsâmico. E com essa sensação de uma bebida láctea especiada. Sabe esses, como é que fala, gente? Aqueles chás indianos, que é como se fosse um leite com especiarias, com cardamomo. Gente, é o cheiro desse perfume. É uma baunilha linda. Eu não acho um perfume gourmand, mas eu acho que a baunilha é bem adocicada. Só que ela é adocicada, ela é amarga, ela é especiada, ela é amadeirada, tudo ao mesmo tempo, sabe? Ela é verde, porque tem essas notas, olha, verdes no meio do perfume, equilibrando a fragrância. Só não acho que é uma baunilha menininha, uma baunilha facinha, como as pessoas às vezes descrevem essa fragrância. Não é isso. É uma fragrância pesada, uma baunilha marcante, intensa. Nossa, gente, perfume lindo, maravilhoso. Na minha pele, um perfume eterno. Você passa, o perfume nunca mais sai da pele. E uma projeção também bem chamativa, mas eu acho que ele é mais intenso do que expansivo, né? Acontece porque é um extra de parfum, então nós sabemos que quando um perfume é extrato, ele tende a durar muitas e muitas horas e ter uma projeção um pouquinho moderada. Mas vejam bem, é um perfume que chama muita atenção, tá, gente? Então, assim, vocês precisam gostar de especiarias. Especiarias que, quando misturadas a essa baunilha, dão uma sensação lactosa. Tônica, como se fosse uma bebida abaunilhada, muito quente, com esse cheiro de cardamomo, com esse cheiro de gengibre. Pois é, eu não acho esse um perfume fácil, tá bom? Mas é maravilhoso! Mais um perfume que sim, é uma joia da minha coleção, um perfume que com certeza eu guardo no meu coração com todo o carinho do mundo, é o Anne de Nishane. Finalizarei com um dos perfumes que mais me emocionam da minha coleção, tá, amores? Um perfume italiano também, uma fragrância relativamente cara, custou bem caro, mas, gente,
Não tem dinheiro que pague a sensação olfativa que eu tive com o perfume La Stanza delle Bambole di Nobili 1942. Bom, gente, esse é um perfume italiano da casa Nobili 1942, 1942, e ele se chama La Stanza delle Bambole. Gente, o quarto das bonecas, o quarto de bonecas. Pois é, olhem a apresentação, vem cá comigo, menine, desse perfume. Ele vem todo acolchoado por dentro e o perfume vem deitado, dormindo então, nesse cetim lindo acolchoado aqui do frasco. Aí nós tiramos o frasco daqui de dentro. Olha isso, gente. Ai, que perfume lindo. Bom, vamos lá. La Stanza delle Bambole. Eu queria que vocês entendessem que eu fui uma criança que cresceu circundada de preconceitos, de pessoas preconceituosas, e uma das minhas paixões quando eu era criança eram as bonecas, e eu não podia tê-las. Para quem não sabe, eu sou uma mulher trans, e infelizmente eu não tive tanto acesso às bonecas quanto eu queria. Então, quando eu conheci essa fragrância, eu não pensei duas vezes e comprei para eu recordar, para eu lembrar um pouquinho da minha infância, que foi um pouco triste porque as pessoas me proibiram de brincar, gente. Olha isso, de brincar com uma coisa que eu era simplesmente apaixonada, né? As bonecas. Isso me emociona porque, se você é mamãe, é papai, não façam isso com os filhos de vocês, porque orientação sexual, gênero, nada tem a ver com a infância, com as brincadeiras, né? Com os jogos. Então, assim, não sejam essas pessoas que proíbem os seus filhos de brincarem com aquilo que eles querem, porque depois deixa uma mágoa no coração da gente, sabe? Eu lembro que eu tinha que brincar com as bonecas escondidas, porque algumas pessoas, né, falavam: "Ah, mas bonecas é brincadeira de menina", essas coisas velhas, feias, que não condizem com a realidade de maneira alguma. Enfim, desabafei e agora vamos falar desse perfume lindo, tá? Gente, olha o frasco desse perfume que vem. Eu não consigo nem explicar para vocês. Esse perfume faz parte de uma trilogia. São três perfumes lançados pela Casa Nobre, tá bom? E é claro que eu me encantei pelo quarto das bonecas. Eu tive que comprar. Vamos lá, considerações borrifísticas da Titia Gi. Vem cá, gente. Ai, que cheiro lindo, gente, que cheiro lindo. Só quem teve infância rodeada de bonecas vai entender o que eu estou dizendo. Me emociona, né? Me emociona porque eu lembro de brincar escondido com as bonecas porque eu tinha medo de alguém chegar e me repreender, né? Enfim, vamos lá. Amores, esse é um perfume muito lactônico. Vejam bem, é um perfume que sai com um cheirinho leitoso, que me lembra quase um leite de coco com amêndoas. Pois é. Só que esse cheirinho do leite de coco com amêndoas vem já misturado com muito ylang, trazendo uma sensação profunda ao perfume, né? Floral profunda, adocicada, levemente frutada. E eu acho que é o ylang que traz a sensação do coco, misturado com esse leite, misturado com muitas, mas muitas notas atalcadas, que traz um cheirinho de boneca mesmo, daquele cheirinho como se fosse uma maquiagem daquelas, sabe aquelas maquiagens de criança que tinha um cheirinho? É isso. Um perfume muito abaunilhado e com sândalo, com fava tonka, enfim. Essas são as informações mais técnicas. Só que quando nós borrifamos esse perfume, nós sentimos uma nota doce que me lembra um cheiro de um leite de coco, misturado com uma nota plastificada. Aqui nós não estamos falando de um cheirinho de bonecas, moranguinho, não é isso. É um cheiro muito real daquelas bonecas grandes que, de bebês. Sabe aquelas bonecas que não tinham cabelinho, tinham só um fiozinho de cabelinho aqui e eram todas de borracha? É o cheiro daquelas bonecas. Gente, nossa senhora, calma. É o cheiro real daquelas bonecas, gente.
O plástico que a gente sente aqui é o cheiro do plástico, da borracha de uma boneca daquelas de bebê. Bom, em alguns momentos me lembra o cheirinho do cabelo das Barbies. Que lindo, gente! E também me lembra cheirinho de maquiagem de criança, sabe? É como se nós entrássemos num quarto que tá cheio de bonecas feitas de borracha, aquelas borrachas mais antigas. É isso. É um quarto de bonecas. Gente, é isso. É um cheiro plastificado, doce e muito atalcado. Enfim, difícil explicar esse perfume só conhecendo para entender, tá? Na minha pele, um perfume que dura horas e horas e uma projeção também um pouco mais moderada, porque é um perfume intenso. Só que esse perfume deixa um rastro absurdo, tá? Uma vez eu usei essa fragrância, aí eu não sei onde eu tava, que a pessoa falou assim: "Nossa, que cheiro de boneca, gente! Que cheiro de boneca nova, que é isso?" Fiquei caladinha. Falei: "Não vou contar, não sou obrigada." Último perfume de hoje, que é uma joia aqui da minha coleção, é o perfume que realmente mais me emociona, porque me faz lembrar essa infância difícil que eu tive enquanto uma pessoa LGBTQIA+, que eu sou, e esse perfume representa muito a minha infância. Eu acho que se um dia vocês tiverem a oportunidade, não só de comprar, mas de cheirar, só cheirar já tá bom demais, sabe? Eu acho que vale a pena. Último perfume de hoje, La Stanza delle Bambole, de Nobile 1942. Amores da Titia Gi, eu fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado. São fragrâncias que mexem muito comigo, que mexem com o meu espírito, que mexem com a minha memória olfativa, com as minhas emoções, tá? Desculpem se eu fiquei emocionada em alguns momentos, mas é porque perfume é tão importante para mim. Que é difícil falar de fragrâncias sem falar de amor, sem falar de emoção, sem falar de sentimento, né? Porque esse é um canal de amor à perfumaria. Eu não canso de dizer isso pra vocês, tá bom? Faz o seguinte, me conta aqui embaixo um perfume que é uma joia, tá bom? Mas aqui não é questão só financeira, não. Pode ser o perfume mais baratinho que você tenha, mas te traz uma sensação de uma joia muito rara e preciosa, na sua vida. Quero saber. No mais, um beijo muito precioso para vocês. Vocês são preciosos para mim. Cada mensagem de carinho, de força, cada mensagem linda que vocês me deixam, vocês não têm ideia o quão importante isso é pra gente que trabalha do lado de cá. Eu, por exemplo, me dedico muito, muito a trazer uma boa maquiagem, a trazer uma roupinha melhorzinha, um cabelinho bem feito, para vocês viajarem comigo nesse mundo lindo das fragrâncias, né? Trazer, então, eu tento mostrar fisicamente todo o meu respeito e meu amor por esses perfumes, enfim. Então, assim, dá um trabalhão danado, mas um trabalho bom, porque quando a gente recebe as mensagens, a gente fala: gente, valeu a pena. Obrigada, gente, e até a próxima. Tchau.